nada. Agora a gente vai girar ela. Gira, gira, a gente, gira. A gente falar que a gente ia poder comprar uma coisa em cada loja. Isso, gira. Agora sim, calma aí que eu vou te levar pro corredor. O que vocês acham desse corredor aqui, galera? Eu acho que esse corredor aqui é legal, hein? Não pode encostar, se encostar já era. Deixa eu ver. Esse aqui. Deixa eu ver. Tem esse corredor aqui, gente. Eu acho que esse corredor aqui tá bacana, amor. O que você acha? Perfeito. Esse aqui. Eu não tô vendo. Eu tô falando que tá pai, isso sim. Vai. Encostou, já era, hein? Tem um negócio de vidro aqui. Filha, isso é muito caro, não. Não, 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 não. Peguei. Custou. Já era. Ai, mas... Esse aqui é de cachorro. O bora que se agradece, gente. O que vocês acham? Não pode abrir o olho ainda que a gente vai comprar, mas, filha, é muito, muito caro mesmo. Se você desistia. Uh-huh. Bota a língua pra fora. Bota a língua. Vem cá. Bota a língua pra fora. Ai, vamos lá pagar pra gente ir pra próxima loja. A gente já tá aqui em outra loja, então bora! Bora procurar! A gente tá numa loja de brinquedos, né? Eu vou girar ela aqui. Não encosta em nada. Se encostar, já era. É só a mão, né? É. Eu vou levar ela pra outro corredor, gente, pra ela ficar bem perdida. Porque no momento. Vamos. Ó, não encosta. Vou levar você pra outro corredor, pra mãe. Pra cá. Eu tô lá afastando o ombro. O quê? Tá afastando o ombro com medo de eu tocar alguma coisa. Tô quase indo em direção das pessoas. Calma aí. Vou te soltar nesse aqui. Vai, vai em frente. Esse corredor aqui eu acho legal. Eu acho legal, ela não quer, gente. Ela quer em corredor. Ai. Ai. É isso. Eu tô girando fechado, não vou ver se você vira. Gente, a venda dela tá caindo. Pelo menos eu tô girando fechado, deu pra ver. Calma aí. Vai. Vai, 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 vai. Não. Olha o que ela vai encostar, gente. Não, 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 isso não. Ai, tu também? Você encostou no bote. Qual que valeu, gente? Escolhe, encosta de novo em um só, que você encostou em um monte. Calma aí. Uma mão só. Deixa eu te girar. Uma mão só. Isso daí é roubo. Ela quer levar três de uma vez só, gente. Isso é um roubo. Vai. Soltei. Ah, meu Deus.
ver, tu não vai acreditar no que você encostou. Segura, segura pra eu filmar. Gente, não tem como ser surpreendida por vocês. Abre o olho pra você ver. Filha. Se meu pai estivesse aqui, ele ia dar um susto. O papai ficou na outra loja, gente, mas olha só o que que ela pegou. Ai, eu vi esse Mickey. Amo. Ah, mas eu acho que esse aqui também é mais legal. Esse é legal porque dá pra montar, tipo, eu, você, seu pai. É. Então, gente, esse foi o segundo item do vídeo dela. Vamos pra outra loja? Boa, gente. Quantas peças será que são? Eu acho que são 2.000 peças. Posso trocar? Vai se aposentar comprando... comprando um quebra-cabeça. Aqui são os jogos, né? Essa parte dos jogos. Olha isso aqui, eu já tinha visto a chubarada de dinheiro. Esse é maneiro, né? O dinheiro sai. É pra algum jogo, quando ganha... Então, bora pagar? Gente, eu troquei de venda porque aquela lá tava caindo e eu vim aqui pra outra loja, então... A gente tá numa papelaria agora, gente, olha isso. Que ela tocar, a gente vai levar, mas antes... Vou girar e levar ela para outro corredor, porque esse aqui ela já sabe o que que tem. Vem, vou levar você para outro corredor. Tô com medo. Fecha essa mão aí, não encoste em nada. Cuidado comigo. Vai. Tô meio preocupada que esse corredor aqui tem umas coisas muito caras. Tem. Não! Ah, você ficou fazendo assim, me dá medo. Meu Deus, pegar um. Isso dá. Pra cá, pra cá. O que é isso? Esse aqui pode, filha, aqui, ó. Aqui você pode tocar à vontade. Gostou? Você não traga aqui. Isso, se eu preso com o passe, eu já tenho muito amor. A menina tá no corredor, né? Olha onde ela chegou, gente. Olha aonde ela chegou. Eu ainda tô no corredor? Não, você já saiu do corredor. Tá em outro corredor, na verdade. Não. Ó, uma mão só pra você não encostar de novo com as duas mãos, hein? Não. Eu não sei se... Tá, não vou falar nada. Momentos de tensão. Qual que você pegou? Pegou. É, essa daí. Será que é isso aqui? Deixa eu identificar. Isso aí dá pra saber o que é, né, Maria Clara? É uma cola. É uma cola. O modelo dela é estranho. E aí, gente, pode abrir o olho pra ela ver qual é? Pode? Pode. É linda, hein? Gente, linda. Deu sorte. Eu pelo formato, tava estranhando um pouquinho, porque eu só tinha visto a Radex assim. É, essa cola desse formato aí eu também nunca tinha visto, não. Olha aí, que cola é essa da Radex? É uma preta, gente, olha que linda, black. Esse aqui também, ó. Só que eu acho que é branca misturada com transparente. Linda, essa daí eu também nunca tinha visto. Nenhuma das duas eu já tinha visto. Eu tô muito feliz que eu peguei a cola da Radex neon, ela é roxa. Então, bora pagar. Então, gente, eu amei muito que eu comprei, mas o que eu mais gostei foi essa cola. Então, foi esse o nosso vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no meu canal, ative o sininho das notificações. E tchau, até o próximo.